Tiro plano é motivo de rir. Tá até babando. A boca dela, limpa aí. Você fica parado, não tem pão. Nossa! Ai. Ela tá dando pão nem de rir, não. O que é que ela faz aqui? Que só pra tirar a cabeça aqui. Cadê a mulher aqui? Azul! Foi agora? Foi. Olha isso, só de baixar o pano. Tadinho, bem cheio. Tá bom, tá.